Olá, crianças, como é que vocês estão? Desejo que vocês estejam muito bem, continuem se cuidando, então fiquem em casa. Se precisar muito, muito sair, sair com a máscara e sempre lavar as mãos, manter as mãos limpas, tá bom? Quando for lavar, lavar cada cantinho com calma, com cuidado, certo? Então vamos lá para a nossa aula de hoje? No nosso último encontro, nós terminamos de pintar as nossas casas, lembrando, né, de exercitar ali o uso das cores, quais cores nós íamos escolher para fazer as casas. Então nós terminamos. Então vamos fazer um breve assim, uma breve revisão do nosso caminho. Eu tenho feito aqui no começo das aulas, para caso você tenha perdido alguma dessas aulas, você poder ir aqui na playlist, né, do Educador Ricardo. E fazer essa aula que você perdeu, tá? Porque é importante conseguir fazer todas, né? Desde a aula 24 a gente começou a fazer essas casas. Então é importante fazer todas, porque agora, a partir da aula de hoje, a gente vai começar a fazer um trabalho que aí eu vou pedir para vocês entregarem, tá bom? Mas vamos lá. Aula 24 foi o começo de tudo. A gente viu as obras do Di Cavalcanti que falavam, que mostravam, né, casas, cidades. Foi ali o nosso primeiro contato e a gente começou a desenhar nossas primeiras casinhas na aula 24. Aula 25, que aí é onde a gente fica, escolhe a obra A Cidade, né, do Di Cavalcanti, essa que foi a obra que a gente mais observou. A gente começou a entender essa construção dessa cidade como blocos, né, como casinhas que você vai montando, vai juntando e vai nascendo essa cidade. Então na aula 25, a gente fez o desenho, né, dessas casas e na 26 nós contornamos. A gente começou a exercitar o contorno do desenho na aula 26. Aula 27, nós descobrimos um novo jeito de fazer essas casas. Em vez de fazer bloco por bloco, a gente construiu um blocão retangular e dividiu ele em diversas partes que viraram as casas. Aula 28. A gente pegou uma casinha só, aumentou e aí pintou cada detalhe, fez um contorno. A gente começou a exercitar a pintura, né? E aí na 29, 30 e 31, a gente fez esse processo aqui. Começamos desenhando três casas, e aí a gente ficou um tempo assim mais calmo conversando sobre pintura. Então, né, na aula 29, desenhamos as casas e fizemos os murinhos. O que a gente chama de proteção, né, para não borrar. 29. Na 30, pintamos as três casas. E na 31, adicionamos mais casas para o nosso desenho, tá? Então esse foi o caminho que nós fizemos desde que a gente começou a observar essas obras do Di Cavalcanti, onde ele desenha essas cidades, essas vilas e tudo mais. Então, a partir do encontro de hoje, de tudo que a gente fez, eu escolhi um dos jeitos do que a gente fez aqui, né? Um dos jeitos para a gente fazer. E aí, a partir de hoje, guarda esse desenho assim num lugar onde ele não amasse, onde não molhe, não suje, porque a gente vai seguir agora um caminho, tá? Então, em cada aula a gente vai finalizar ali um pouquinho e quando terminar, aí eu vou pedir que vocês me enviem, tá bom? Então, vamos lá? Nosso desenho de hoje. Nós vamos começar a fazer de um jeito que a gente fez lá na aula 27. A gente só vai mudar uma coisa. Então, na aula 27 a gente fez desse jeito, né? De pegar o retângulo e dividir em várias partes. A gente vai fazer parecido esse trabalho para entregar. Vai mudar algumas coisas, tá? Primeiro, vamos construir nosso retângulo. Deixa um espaço em cima para a gente colocar o desenho, igual tem ali na obra do Di Cavalcanti, tem um morro, né? Tem uma lua. A gente vai deixar um espacinho aqui em cima. Então, vou começar meu retângulo mais ou menos aqui, ó. E aí, eu estou usando um lápis que tem. Normalmente eu uso um lápis com a grafite mais escura para vocês poderem enxergar no vídeo, mas
lembra que eu sempre converso com vocês de desenhar primeiro bem fraquinho. E aí depois que você achar que tá bom, aí você contorna. Então, ó, faz o seu retângulo. Eu vou deixar ele mais escuro, que é pra vocês poderem observar aí. Então, ó, tá legal. Aí eu vou contornar agora. Então, a primeira coisa é fazer um retângulo em pé. Primeira parte aqui do nosso exercício, né? Outra coisa, você pode ir virando a sua folha para fazer o seu retângulo, tá? Só cuidado para não amassar ela. Eu aqui não tenho como, porque eu prendo a folha para ela ficar certinha. Então, em algumas partes, minha mão não fica do melhor jeito que eu gosto, mas dá para fazer. Ó, retângulo, certo? Primeira coisa. Lembra que a gente fez na aula 27? A gente dividiu esse retângulo em diversas partes. Deixa eu pegar aqui o da aula 27 que eu mostrei. Aqui. Ó, da aula 27. A gente dividiu em várias partes, né? Olha lá, o morro e a lua, né? Só que o que a gente vai fazer hoje? A mesma ideia de dividir o retângulo em várias partes. Só que não vamos fazer tantas casinhas, porque a gente vai pintar tudo isso, tá? Então a gente vai fazer menos casinhas. Então vamos lá. Outra coisa, não precisa ficar retinho, né? A linha, lembra que eu falei isso? Quando a gente quiser que fique retinho, aí a gente vai usar a régua, isso mais lá pra frente. Para esse desenho não precisa, tá bom? Agora vamos começar a dividir em casas. Então, pense em casas um pouco maiores. Uma, por exemplo. Vou fazer aqui com o lápis mais um pouco mais fraco, pois eu reforço para vocês poderem ver. Duas, aqui acho que cabe, ó. Uma. Uma, duas. Uma aqui. Aqui, acho que dá até para dividir em duas. É ir dividindo, lembra? Ó, retângulos em pé, uns mais próximos do quadrado. Posso fazer um retângulo deitado aqui, ó. De repente, aqui como já ficou assim, posso dividir no meio. Tenta ir mudando, sabe? Então, se aqui eu já tinha feito dois retângulos em pé, não vou fazer três, quatro, cinco. Eu dou uma dividida no meio. Para esses dois não ficarem iguais, eu divido esse no meio, sabe? Tenta ir deixando como se fossem casinhas de tamanhos diferentes que estão juntas. Pronto. Essa é a primeira parte. Vou só reforçar aqui, para a gente poder ver como é que ficou direitinho. Então, o que que tem de diferente, né, da aula 27? A aula 27 a gente dividiu em muitas casas. Como se fosse uma cidade cheia ali, né, de casas. E para esse desenho aqui não precisa, tá? Não divide em muitas casas. Faça casas maiores aqui dentro do seu retângulo. Porque o que você tem que lembrar é que nós vamos pintar cada detalhe dessas casas. Se você fizer muitas casas pequenininhas, as janelas vão ficar pequenininhas também, vai ter que pintar esses detalhes e a gente não precisa ainda fazer um trabalho tão com detalhes pequenos e tudo, tá bom? Para essa ideia, não precisa. Ó. Bom, tenho aqui o meu retângulo dividido. Agora, lembra daquela etapa? Começar a colocar telhado. Então, tem esse jeito de fazer o telhado aqui, né? Que eu traço uma outra linha e faço os risquinhos como se fossem das telhas, né? Ó. Ou o telhado também simples, que é só traçar uma linha. Tá como se eu estivesse vendo mais de frente ali um telhadinho. Tem aquele telhado que a gente fez com ondinhas, que é bem a curva de alguns tipos de telha. E aqui em cima dá até para brincar de trazer um telhado mais pontudo, porque dá o espaço, né?
Se eu colocar aqui, vai tampar a casa que está em cima. Então aqui só telhadinhos mais fechados. Aqui em cima dá para pôr um pontudo. De repente até dois. Nessa aqui, ó, posso fazer aquele telhado que a gente fez nas aulas também. Que era assim, lembra? E aí vem uns riscos assim. Foi até da nossa casinha que a gente pintou, o telhado era assim. Pronto. O resto você pode ir fechando mesmo de um desses três jeitos, né? Ou assim, ou assim, ou assim. Então, por exemplo, aqui eu posso vir. Fazer aqui. Vou fazer aqui acima. Opa! Vamos dividindo aqui os telhados. Pronto, agora a gente começa a colocar o quê? Portas e janelas. E aí nós também vimos algumas possibilidades, né? Então tem aquelas janelas arredondadas. Eu já vou colocar várias aqui. Lembra que você vai pintar essas janelas, então pensa nesses tamanhos, sabe? Se você colocar uma muito pequenininha que vai ser difícil de pintar, de repente ela vai aparecer pouco no desenho, ou vai ser muito... vai ter que deixar o lápis muito bem apontadinho para pintar. Vai lembrando enquanto você faz que você vai colorir esse desenho, tá? Isso ajuda a ter algumas ideias. Ah, vou fazer um janelão porque eu quero deixar ela bem colorida, sabe? Dá para ir pensando junto. Por exemplo, essa eu vou fazer uma porta bem grandona. E vou fazer uma, duas, três, quatro. Boa. Janelões retangulares, lembra? E aí não precisa se preocupar com os detalhes de janela, porta, porque como a gente vai pintar, a ideia é que isso fique tudo colorido junto, assim, sabe? Igual a gente viu lá no Di Cavalcanti, que ele não fica ali nos detalhes da porta, do canto da janela. Mas a ideia da cidade, das casas juntas, é muito bem passada ali na pintura dele, né? O que mais? A gente chegou a fazer umas janelas redondas. A gente pode colocar aqui, por exemplo, quatro. Vou fazer aquela divisão dos vidros. Você pode também fazer sem, né? Fazer só o círculo já dá a ideia de uma janela. Essa eu vou fazer uma janelinha aqui no meio e uma porta embaixo. E essa também, como suas casas próximas, bem parecidas, ó. Tá? Mas aí depois eu posso brincar de mudar as cores. Elas são iguais, mas pintadas de cores diferentes. Vou fazer uma aqui com várias janelinhas. Como se fossem quadradinhos, né? Olha que legal. Vamos lá. Deixa eu ver se eu fiz todos os tipos. Pessoal, minha câmera deu um problema. Eu tava aqui explicando, falando, terminando, e quando eu fui ver ela parou simplesmente de gravar, então perdeu o finalzinho das janelas que eu fiz. Então se você precisar dar um pause para ver como eu desenhei essas últimas, tá? Mas lembrando, só eu procurei mudar, né? Então se aqui eu fiz quadradinho pequeno, aqui eu faço um retângulo em pé, aqui eu faço quatro quadradinhos, aqui eu faço um só... E brincando, né? Para que as casas fiquem diferentes. As únicas que eu fiz mais parecidas são essas duas. Até para brincar com essa ideia de casinhas parecidas que, sei lá, foram construídas juntas com a mesma ideia. Mas que na hora de pintar a gente pode mudar isso também, né? Então isso é uma coisa. Outra, né? O encontro de hoje é isso. É construir o seu retângulo, criar o seu retângulo. E aí dividir ele em diversas partes e transformar essas partes em casinha. O que eu quero lembrar, assim, é para evitar fazer igual na aula 27, porque na aula 27
nós dividimos em muitas, ó. Tem casinhas bem pequenininhas, janelinhas, portinhas, porque a gente não ia pintar esse desenho. Então, tudo bem, a gente fez para treinar, para exercitar mesmo o desenho das casas. No encontro de hoje, você vai fazer menos casas, tá bom? Então, pensa assim, não pode ser assim tão poucas, porque imagina se eu faço só 4 casas. Ia ficar muito pouco, não ia dar essa sensação de uma cidade cheia de casas, igual na obra do Di Cavalcanti. Então, não dá para fazer muito poucas, mas fazer muitas vai ficar muito trabalhoso de pintar, que não é a ideia, tá bom? Então dá uma olhadinha aqui mais ou menos na minha, quantas... Eu fiz 11 casas, né, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se você quiser manter mais ou menos esse número, né, sei lá, pode ser 10, 9. Mas que você divida de um jeito que você fale, olha, tem várias casinhas, né, tá tranquilo pra pintar. Tem essa variedade de janelas, de telhados, acho que tem que olhar e ter essa sensação, sabe? De que é uma cidadezinha ali. Então é isso no encontro de hoje. Dividir essas partes, colocar as portas e janelas. A partir do próximo encontro, aí a gente vai começar a pensar como escolher as cores e tudo para a gente finalizar esse desenho. Então guarda ele com carinho, com cuidado, porque a gente vai continuar em cima dele aqui, criando e aprendendo coisas, tá bom? Outra coisa, se vocês quiserem, vocês podem levar esse desenho lá na nossa roda de conversa. Lembrando, né? A roda de conversa, o link é enviado para o WhatsApp do adulto. Então, um dia é com a Pro Stephanie, um dia é comigo. E aí, se você quiser, no dia que for comigo, levar o seu desenho, eu vou achar ótimo, porque aí a gente pode conversar sobre ele, você pode tirar alguma dúvida, falar sobre alguma dificuldade que você teve, ou sobre o que você gostou. A gente pode conversar mais sobre as aulas aqui, né? Então, assim, estão super convidados a levar o desenho de vocês para a roda de conversa, tá bom? Então é isso, façam com calma e até o nosso próximo encontro. Bom, espero que vocês tenham gostado do nosso encontro. E lembrando, se você tiver alguma dúvida ou quiser me contar alguma coisa sobre o seu desenho, você pode pedir ajuda de um adulto para escrever isso aqui embaixo na caixa de comentários. Aqui embaixo desse vídeo também tem um sinal de joia, que é o sinal de curtir. Então, se você gostou desse vídeo, você pode também clicar nesse sinal. Agora, é muito importante que o adulto que acompanha você aqui nas aulas, que ele esteja ouvindo essa mensagem que eu vou dizer agora. Por quê? Eu vou pedir que ele siga a gente no Instagram, né, da aba que está aparecendo aqui na tela. Lá sempre acontecem coisas muito legais e bonitas. E outra coisa também que eu vou pedir é para que ele adicione o número da aba na lista de contatos. Também está aparecendo aqui na tela. Por quê? É um jeito de ficar informado e por dentro de tudo que está acontecendo aqui na aba. Tá bom? Então é isso e até o nosso próximo encontro.